show of everything. Salve, salve, rapaziada. Sejam todos bem-vindos ao canal e a mais um vídeo de ETS2. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Meus amigos, hoje estamos em Rotas Brasil. Vamos estar aí na Scania 124G, a mais qualificada do ETS2 aí na Granelzona, também carregada de bobinas para o destino de Catanduva aí. Vou estar mostrando para vocês, mas primeiramente quero agradecer a todos os inscritos e parceiros do canal. Que Deus abençoe a cada um de vocês sempre, rapaziada. Tamo junto, hein? Então bora dar aquela conferida no mapa. Vamos estar saindo dentro então do município aí de Taquaritinga, beleza? E vamos até Catanduva aqui, rapaziada. É, você tá doido, hein? Viaginha bacana no mapa Rotas Brasil. Lembrando que estamos na versão 1.42, beleza? Essa granelzona aqui é do Liberato, beleza? Olha aí, muito top demais mesmo aí, ó. Rodinha cromada aí, muito qualificada. Scanone aí, ó, 124G do nosso parceiro Machado Gamer. Olha aí, colocamos a roda preta atrás e cromada aí entre o meio e a frente. Olha aí, bonequinho da Michelin, foguinho, tudo funcionando perfeitamente, beleza? Olha aí. Você tá doido, hein? Tá muito qualificado, hein, rapaziada? Pega a visão nessa 124G. Top demais, né? Lembrando que ela tem vários acessórios a gosto de cada um aí, ó. Pra vocês estarem montando ela aí, beleza? Olha aí que show, hein? Você tá doido, hein? Então a gente sai dentro da fazenda. Vou estar mostrando agora pra vocês o interiorzão dela. Muito qualificada, painelzão bruto aí, ó. Tá doido, hein? Nossa maleta aí. Passamos a noite fora aí. E vamos que vamos, né? Você tá doido. Então bora bater partida nela, rapaziada. Olha aí, show. Farolzão. Foguinho funcionando. Laterais também, ó. Corujinha. Muito top, né? Buzininha, dois tipos de buzina, tá? Bota ouro, né? Você tá doido aí, que liga, hein? Então bora aí, rapaziada. Sair acelerando aí. Bora pegar o destino aí. Saindo de dentro da fazenda, hein? Só terra que voa, hein? Vamos na mãe. Aqui tem um mata-burro aqui, já logo de cara, ó. É, olha aí. Enroscamos ali já, olha que beleza. Bem na madeirinha lá. Vamos que vamos, hein. Abrir bem aqui pra gente não comer bronha. Você tá doido, hein, só tá o ouro, hein. Pesadinha aqui, rapaziada. Estradinha tá show demais, hein? Vamos que vamos. Lembrando que estamos no automático hoje, beleza? Pesadinho, hein, meus amigos? Três bobinona das grandes, hein?
Tadinha aqui tá violenta, hein? Tá bem apertadinha mesmo, hein? Como é que tá aqui, hein, rapaziada? Ó, pega a visão aqui, ó. Passar por dentro da água, ó. Não pode atolar, hein? Ixi, afundou tudo aqui, hein? Emoção, rapaziada. Olha aí, só barro, hein? E liga só. Só na manhã nós sobe aqui, ó. Eita, escorregou, hein? Liga só, hein? Tem força ou não? Complicado aqui, rapaziada. Você tá doido? A 113 aí, deu ruim aqui, hein? Será que aconteceu aqui? Nossa, olha lá. Humano, hein? Ixi, já era, hein? Tadinha aqui tá ficando estreita, hein? Ó. Os buracos aqui na lateral. Você tá doido? O tamanho dos buracos aqui, rapaziada. Roscamos aqui, hein? Como é que nós passa aqui agora? Entrar no mato aqui. Aí, ó. Ó, desafio, hein? Buraco em cima de buraco aí. Liga só nessa plantação de milho aqui. Opa! A gente soca aqui na árvore, hein?
Tá doido, estradinha tá ruim mesmo, hein, migão. Liga só nessas plantação. Fiozinho ali, ó. Tá doido, só com a picareta ali moendo. Carro carbonizado, você tá doido, hein? Bora pegar a pista agora, hein? Vai, rapaziada. Agora é só acelerar, hein? Olha aí, o bruto tem nome, hein? Tem pressão, hein, amigão? Você tá doido. Olha aí como é que tá. Esperar esse furgão rodar nós aí, ó. Já chega jogando aqui também. A estrada cheia de polícia, hein?
Ó, Fuscão, fumando, pega a visão. Física realista aqui tá trabalhando bonito, hein? Olha como balança a cabine, top demais, hein? Podou aqui, deu uma segurada na gente aí, quebrou nossas pernas, hein? Perdemos velocidade. Em cima das faixas brancas aí, ó, começa a fazer esse barulho. A branca é bem demarcada mesmo para você não dormir no ponto, hein, rapaziada. Você tá doido. Pega a visão. Motoca vem que vem moendo, hein. Tãozinho ainda, hein? Ó, sumiu, hein? Acelerou com força. Estamos entrando na cidade de Catanduva, hein? Quase lá, rapaziada. Faz uma aceleradinha com força que a gente chega. Entrar aqui, ó. Catanduva, aeroporto e retorno. O Fuscão parou aqui do nada. Lugarzinho que é bonito do mapa, hein? Olha, bem feito, hein? Tá doido.
Vamos, hein? Posta cristal ali, top também. Olha aí, de onde tá saindo esse musicão aí? Você tá doido? Reta a entrada, hein? Será que essa entrada aqui, rapaziada? Tô perdido aqui. Olha aí. Não fala onde é, né? Vamos. Deve ser aqui dentro, aqui, ó. Tá com apertada pra nós aqui. Olha lá onde é, rapaziada, ó. Tô lá de ré ali, ó. Chama. Nós então. Olha o trânsito aí que tá brabo, hein? Aguardar agora aqui. O trânsito tá tenso, hein? Vamos eu, hein? O trânsito tá apertado aqui, ó. Boeu o trânsito ali, ó. Ser fácil estacionar aqui não, rapaziada, ó. Carro das melancias, trazendo para vocês deliciosas melancias. E o Opala tá segurando o trânsito ali, ó, senão a gente já ia resolver já. Cabe no seu bolso. Alô, freguesia, a melancia chegou. Vai dar não, rapaziada. Não tem espaço aqui. Tem que fazer um bem bolado aqui, ó. Ele vai atropelar o tiozinho ali.
Pera aí, tiozinho. O caminhão deu até espaço pra nós ali, ó. Poder até entrar. Cuidado pra não bater nesse man aqui, rapaziada. Tem mais espaço aqui, ó. Aqui, rapaziada, não tem mais faz aqui. Vou dar um trânsito aqui. Essa música aí atrapalhando a gente. O cara fala alto, hein? Pegar granel ali, ó. Trabalha aqui, rapaziada. Você tá doido. Trabalho aqui, mas conseguimos, rapaziada, ó. Sinal verde é o que liga. Aí, ó. Pra dar aquela conferida. Olha aí. Só desligar a máquina aqui agora. Vamos descarregar, né? Olha aí, 246 km percorrida aí, um lucrinho de R$ 54 mil, hein? Você tá doido, hein? Aí eu dou valor e acho massa, hein? É isso aí então, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje aí. Mais uma vez, quero agradecer a todos os inscritos e parceiros do canal. Até você que ainda não é inscrito, se inscreva, rapaziada. Venha fazer parte com nós aí nessa comunidade TS2 aí. Deus abençoe a cada um de vocês aí. Uma boa semana. Tamo junto. Aquele forte abraço, Picelli. E eu fui!